Premiação da categoria feminino A. Medicina USP, da USP e CAASO, pedimos para que compareçam no salão de bate-bola, pois a premiação será realizada lá. Premiação da categoria feminino B. UFSCAC e Telete, também, por favor, comparecer ao salão de bate-bola. Premiação da categoria feminino C. Santa Casa, da USP, Unicid e Santa Mara. Equipes, por favor, comparecer ao salão de bate-bola. Onde que a gente tem que ir, na verdade? Vai ser chamado lá no salão. Chamaram agora, você não viu? Sim. Chamaram o fiscal para receber as medalhas. Mas pra onde? Pra onde você tem que ir? Ali, ó. É lá? Aquela salinha lá primeira. Lá no enriquecimento, lá. Isso, isso. Ah, tá bom, amor. Tem que pegar as coisas aqui. Fica, mas não pega tudo. Minha mala tá tudo lá. Só que levar as coisas pra subir pra lá. Ah, eu não vou deixar aí, não. Tá bom. Mas e a da Leia, vai ficar aí? Eu não. É tipo você daqui. Segunda chamada para segunda chamada para Letícia Taguchi, mesa 13. Chama você? Alguma coisa útil. Eu fui apertar, você não.
Jogo na mesa 11, categoria Rachão, Nouril e Paula.